I was not myself when I did that, and I have since been restored to full health. It was seven years ago, Isabella Guzman committed an unspeakable crime. In this Aurora home, she stabbed her mother to death 79 times in the face and neck. I was abused at home by my family for many years. My parents are Jehovah's Witnesses, and um, I left the religion when I was 14. And the abuse at home worsened after I quit. Court documents indicated she had been at extreme odds with her mother, Yun Mi Hoi. She argued with her and wrote, You will pay. The fight with my mom was terrible, and um, I was injured in the process. I have the scars on my hands. Um, I don't know if you can see or not. For so many who knew her, it was hard to imagine Isabella with such a sweet face. could carry out such a vicious act found not guilty by reason of insanity she was sent to the state hospital in pueblo i'm not maleable anymore i'm not a danger to myself or others o tiktok tem um jeito engraçado de trazer relíquias do passado e transformá-las em memes sejam músicas dos anos 80, 90, 2000 ou o renascimento do filme Crepúsculo, por exemplo. Foi mais ou menos isso o que aconteceu com o caso Isabela Guzman, uma garota de 18 anos de idade, culpada de assassinar sua mãe no ano de 2013. Vídeos da Isabela durante seu julgamento começaram a ficar populares no TikTok, quando os usuários começaram a fazer montagens para tirar sarro do jeito que ela agia no tribunal. O que é muito bizarro. Principalmente porque a história por trás desses vídeos é um assassinato real, na vida real, que foi tão brutal que chocou todo mundo. Sinceramente, eu fico meio chocado ao ver pessoas tirando sarro dessa situação e o pior, existem outras pessoas que se divertem com vídeos que fazem sátira de crimes reais. E para quem acha que estou falando isso porque não tem um TikTok, está enganado. O canal Paralelo Metafórico tem um tímido perfil com um pouco mais de 100 seguidores. Sem dancinha. Mas a questão não é essa. Ridicularizar ou mesmo tratar de forma divertida casos criminais é, no mínimo, doentio. Além do mais, isso afeta completamente o ecossistema de produtores de conteúdo do nicho terror e mistério. Afinal, qual empresário patrocinaria um vídeo produzido para fazer chacota de uma morte? Ser uma pessoa comunicativa e decente em nada tem a ver com produzir vídeos de true crime. Temos que ter em mente que realizar um trabalho sério exige muito tempo e dedicação. Desde tempos imemoriais, as pessoas são viciadas em histórias misteriosas e de crimes. Por esse motivo, até a mídia impressa, desde o seu surgimento, sempre traz grandes manchetes sobre esses acontecimentos para chamar atenção. As pessoas ficam naturalmente curiosas e também querem estar a par. Do que está acontecendo ao seu redor. E isso não se aplica somente ao TikTok, mas ao YouTube também. Por isso, mais respeito. Imagine se fosse um parente seu no noticiário. Independentemente da minha opinião particular, existem sim muitas pessoas que realmente fazem pouco caso disso. Afinal, eu sou apenas alguém que gosta de reclamar e provavelmente não compreendo as mídias sociais de hoje em dia, não é mesmo? O fato é que esse tipo de desrespeito não afeta só você que narra o caso criminal de qualquer jeito, como se estivesse falando do jogo da seleção num churrasco em família. O YouTube vem desmonetizando canais com este tema exatamente por isso. Porque muitos conteúdos são feitos apenas para chocar ou, o mais bizarro de tudo, divertir as pessoas. Ok, no Brasil não é uma prática muito recorrente, mas com certeza você já deve ter assistido algum vídeo aqui no YouTube Brasil onde certamente notou uma falta de respeito para com o caso. Alguns criadores riem, são demasiadamente simpáticos, vendem produtos que não têm nenhuma relação com o nicho e são obcecados por views. E inscritos Eu entendo que se você vive do YouTube como eu quanto mais views e inscritos tiver mais engajamento receberá e consequentemente mais dinheiro irá cair na sua conta mas se você lida com a plataforma como um trabalho real eu te pergunto como você se sentiria ao levar sua filha ou irmã ao médico e ele começasse a rir dizendo que ela tem câncer. Com toda a certeza você ficaria completamente chocado com a situação, então imagine que outra pessoa filmou essa cena e postou nas redes sociais. Em pouco tempo, a dor de sua irmã ou filha vai viralizar, se tornando um meme doentio e divertido de uma dor verdadeira. Entenda, a questão não é deixar de fazer vídeos sobre crimes, é ter respeito pelos casos. Mas veja, não é o mínimo de respeito possível, é o máximo de respeito e ponto final. Nosso objetivo deve ser dar voz aos sem voz e aumentar a conscientização sobre esses casos, sejam grandes ou pequenos, famosos ou desconhecidos. De fato, é um estranho fenômeno que ocorre quando o público em geral vê o rosto de um criminoso e negligencia reconhecer os atos sombrios que o um indivíduo possa ter cometido. Muitas vezes, vemos criminosos fisicamente atraentes sendo elogiados e colocados em pedestais por causa de suas características: bonito, inteligente, audacioso, sem levar em conta, é claro, o tanto de vidas que ele ceifou. Essa imagem que você está vendo na tela agora, foi gravada durante o julgamento de Isabela Guzmán, de 18 anos na época, e por incrível que pareça, muitas pessoas conseguem ter uma certa simpatia com a forma desdenhosa que ela age de frente às câmeras. Uma garota bonita, alheia à realidade que a cerca, fazendo caras e bocas como se estivesse no meio de uma festa com seus amigos de escola. Embora este caso tenha ocorrido em 2013, essa filmagem ressurgiu online nos últimos anos, principalmente em 2020 e 2021, sendo replicada milhões de vezes em diversos perfis do TikTok. Mas é um absurdo observarmos uma criminosa que não demonstra nenhum remorso pelo que fez, mesmo após ter assassinado a sua própria mãe, se tornar um verdadeiro sucesso nas redes sociais. E claro, pelo motivo errado. Então, qual é a história por trás desta mulher aparentemente inocente, cujo rosto foi propagado por toda a internet? Hoje vamos conhecer o arrepiante caso de Isabela Guzmã e o seu comportamento bizarro que a tornou uma celebridade mórbida no TikTok. O objetivo deste vídeo é educar o público com relação à terrível história de um temperamento ruim. E espero enfatizar a importância de entendermos o contexto dos crimes. Então, se você gosta de crimes e mistérios, não esqueça de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito, para não perder mais nenhum vídeo. Deixe também o seu like, faça um comentário e compartilhe este vídeo com seus amigos para ajudar no engajamento e reconhecimento do nosso trabalho. Agora, vamos ao que interessa. Isabela Guzman nasceu e cresceu em Aurora, no Colorado. Seus pais eram Yu Min Hoi e Robert Guzman, que se separaram quando Isabela ainda era um bebê. Passar por um divórcio é difícil para qualquer criança, e para Isabela podemos supor que houve uma sensação de dor e isolamento, principalmente. Com medo de sua mãe se apaixonar novamente por outro homem. E este receio se tornou realidade. Nos primeiros anos após o divórcio de seus pais, ela viu sua mãe começar um relacionamento com um homem chamado Ryan Roy. Embora Ryan fosse uma pessoa legal que a tratava muito bem, Isabela nunca gostou muito dele. Pouco tempo depois, Ryan e Yumi se casaram. Ao longo de sua infância e início da adolescência, Isabela frequentemente discutia com a mãe. Muitas vezes essas discussões iam longe demais. Quando Isabela tinha cerca de sete anos, as brigas constantes com sua mãe ficaram incontroláveis, e Yumin e Ryan não sabiam como lidar com a revolta dela. Como resultado, sua mãe e seu padrasto acabaram mandando-a para morar com o pai por algum tempo. Todos acreditavam que esse tempo longe da mãe a faria repensar em seus atos, mas na verdade o seu ódio por ela só aumentava cada ano que passava. Em sua adolescência, ela acabou voltando para morar com a mãe e o padrasto permanentemente, devido ao trabalho do pai que dificultava criar a filha adequadamente. Embora Yumin e Ryan esperassem que a relação entre eles seria, na melhor das hipóteses, suportável, Isabela estava disposta a fazer da vida deles um verdadeiro. O inferno. Depois de um tempo, a jovem não só costumava afrontar a mãe, mas ela passou a fazer ameaças, principalmente quando era repreendida por qualquer motivo. Ela passou a xingar e a discutir quase que diariamente. Então, por volta do meio-dia de uma quarta-feira, em 28 de agosto de 2013, Yumin recebeu um e-mail sinistro e preocupante de Isabela. Ao ler a enigmática mensagem destinada para ela, Yumin expressou sua preocupação para Ryan. Enquanto Ryan lia o e-mail, ele teve um mau pressentimento. Em um dos trechos, dizia o seguinte: Você vai pagar por tudo que me fez passar. O comportamento desagradável e rude que Ryan testemunhou e Yumin ser vítima ao longo dos anos nunca foi compreensível para ele. O homem simplesmente não conseguia entender como uma filha poderia ser tão incessantemente cruel com sua própria mãe. E claro, sem razão aparente. Isabela chegou a comentar com alguns amigos que ela era abusada ou maltratada pela mãe, mas isso nunca foi provado. Yumin sabia que o abuso verbal que ela sofria por parte da filha não era nada normal, mas nunca tinha realmente acreditado que algo de pior poderia acontecer. Depois de alguns dias, Outro e-mail de Isabela e novamente mais ameaças. Então Yumi tomou uma decisão importante. Ela precisava se proteger e ligou para o 911, explicando ao despachante que estava preocupada com o comportamento da filha e que ela precisava de ajuda. Quando as autoridades chegaram à residência, Yumi falou novamente sobre suas preocupações para os oficiais. Então eles resolveram entrar para conversar diretamente com Isabela. A conversa entre eles foi. Unilateral. A polícia deu um sermão sobre a importância de tratar a sua mãe com carinho e o impacto que essas ameaças vazias poderiam ter sobre a vida das pessoas. O que eles não faziam ideia é que as ameaças de Isabela eram tudo menos vazias. Para piorar toda a situação, a conversa de Isabela com a polícia só serviu para aumentar a sua raiva contra a mãe, mas ela ficou calada e apenas acenava com a cabeça. Assim que os oficiais foram embora, ela ligou para o ex-marido para contar o que tinha acontecido. Robert tranquilizou Yumin e disse que ele também conversaria com Isabela, pessoalmente. Ele sabia que a relação entre elas era muito tumultuada, mas não conhecia toda a extensão das ameaças. Então, certo dia, quando Yumin saiu para trabalhar, Robert foi até a casa dela para conversar com Isabela. Mais tarde, Robert comentou sobre o que eles conversaram naquela tarde. Fui falar com Isabela e sentamos no quintal, olhando as árvores e os animais. Eu comecei a falar sobre o respeito que as pessoas deveriam ter com seus pais e estava tentando convencê-la a se tornar mais obediente. Eu pensei que tinha feito algum progresso com a conversa, mas infelizmente, não. Realmente, não deu muito certo, porque horas depois, naquele mesmo dia, algo terrível aconteceu. Yumi chegou em casa do trabalho naquela noite por volta das nove e meia. Ryan estava jantando na cozinha, então ela subiu a escada com a intenção de tirar as roupas e tomar um banho quente. Quando chegou ao topo da escada, percebeu que a porta do quarto de Isabela estava trancada e, acreditando que estava tudo bem, ela entrou no banheiro para preparar o seu banho. Lá embaixo, Ryan ouviu o som do chuveiro e, em seguida, um barulho estranho. Parecia uma pancada. Como se alguém tivesse caído no chão, e em seguida, ele ouviu gritos. Sua esposa gritava pelo seu nome desesperadamente. Aterrorizado com a situação, ele saiu correndo o mais rápido que pôde, mas a porta do quarto estava trancada. Ele tentou arrombar, mas não conseguiu. Então, colocou o ouvido na porta e escutou alguns gemidos e sussurros. Ryan tentou chutar a porta com toda a força que tinha, mas não conseguia abrir. Sabendo que algo terrível estava acontecendo, ele reuniu forças de onde não tinha e finalmente conseguiu abrir. Quando entrou, foi em direção ao banheiro, que também estava com a porta trancada. Ele tentou abrir e neste momento teve um vislumbre de Isabela à sua frente. A jovem então fechou a porta do banheiro na sua cara, bloqueando-a com alguma coisa. Confuso com a situação, ele começou a gritar pedindo que Isabela abrisse a porta. E nesse momento, em pânico, nota que tem sangue escorrendo pela fenda da porta. Ryan desce para pegar o seu celular que tinha deixado no sofá e liga para a polícia. Depois disso, ele correu novamente para cima na esperança de que desta vez conseguiria abrir a porta do banheiro. Ao se aproximar, ele ouviu Yumi murmurar com uma voz quase inaudível: Jeová! E então, a porta do banheiro se abriu. De pé. Sobre o corpo sem vida de sua mãe estava Isabela Guzman, com uma faca na mão, completamente ensanguentada. Ela não disse nada, apenas saiu do banheiro como se nada tivesse acontecido, enquanto Ryan tentava socorrer a esposa. Minutos depois, uma testemunha liga para o 911 para relatar que viu Isabela andando com a faca na mão pela rua. Is going to be armed with a knife. She's an 18-year-old female. Says mixed race. I think it might be with Asian. She's wearing a pink tank top, shorts. Surpreso e confuso sobre o que exatamente tinha acontecido, Ryan começa a observar a cena do crime. Ele então notou que existia um taco de beisebol no chão, também com o sangue de sua esposa nele. A cena era tão horrível que Ryan disse que se viu no meio de um filme de terror. Ele então ligou para a emergência novamente e, seguindo as instruções da despachante, tentou desbloquear as vias aéreas de Yumi, que estava sem respirar, além de fazer manobras de reanimação. Apesar de seus esforços, lá no fundo ele sabia que sua esposa já estava morta. Assim que a polícia chegou à residência, eles encontraram Yumi, que tinha sofrido 31 perfurações no rosto e 48 no pescoço. Ela foi dada como morta no local. Enquanto segurava suas lágrimas, Ryan contou o que viu para a polícia e a investigação sobre o assassinato brutal de Yumi começou imediatamente. Claro, Isabela não foi encontrada em lugar nenhum. No dia seguinte, os oficiais de Aurora receberam uma denúncia anônima pelo 911 por volta das 11h30 da manhã. O denunciante alegou ter encontrado um corpo dentro de um carro estacionado na Salt Park Road. Os policiais chegaram ao local com um cão farejador. Eles encontraram o carro, mas não tinha nenhum corpo sem vida nele apenas evidências de Isabela, roupas sujas de sangue e a arma do crime. Uma busca pela jovem teve início e depois de uma caçada que durou cerca de 16 horas, ela finalmente foi encontrada e presa pela morte de sua mãe de 47 anos de idade. Levada a julgamento, algum tempo depois, o vídeo da sua audiência perante o juiz viralizou nas redes sociais, mas não naquela época, anos depois. Isabela é vista com um macacão laranja e algemas em seus pulsos e pernas, ouvindo atentamente a denúncia contra ela. Conforme a notícia se espalhou pelos meios de comunicação, as pessoas relataram que Isabela não tinha o estereótipo clássico de um criminoso perverso. Mesmo assim, era uma assassina cruel, apesar de ser simpática. No final de sua audiência, ela ensaiou um choro timidamente antes de olhar diretamente para a câmera do tribunal e aparentemente fazer uma gracinha. Estava claro. Que ela não tinha nenhum tipo de remorso pelo que fez. Mais tarde, em seu julgamento, seus advogados entraram com um pedido de revisão, alegando insanidade, e depois de muita deliberação, o juiz aceitou o pedido após um psicólogo avaliar e descobrir que Isabela sofria de esquizofrenia paranoide. Desde seu julgamento, ela passou a receber tratamento médico em um hospital do Colorado. E depois de tantos anos, o vídeo de Isabela Guzmán simplesmente ressurgiu na internet. Mais do que isso, o vídeo se tornou uma espécie de piada nas redes sociais, apesar dessa garota, com um semblante amigável, ser uma verdadeira psicopata homicida. Hoje, ela ainda está na instituição de saúde mental, fazendo terapia e tentando encontrar os medicamentos adequados para tratar a sua esquizofrenia. Em novembro de 2020, Isabela pediu ao tribunal sua libertação do hospital, alegando que não era mais uma ameaça para as pessoas, dizendo o seguinte. Eu não era eu mesma quando fiz isso, e desde então recuperei a saúde total. Não sou mais doente mental. Eu não sou um perigo para mim ou para os outros. Ela também alegou que sofreu anos de abusos nas mãos dos pais, apesar disso nunca ter sido comprovado. Fui abusada em casa por meus pais por muitos anos. Meus pais são testemunhas de Jeová. Eu deixei a religião quando tinha 14 anos e o abuso em casa só piorou depois disso. Em junho do ano passado, 2021, Isabela Guzmán recebeu permissão para deixar o hospital apenas para sessões de terapia. E apesar de seu um relacionamento supostamente abusivo com sua mãe, ela disse: Se eu pudesse mudar ou se pudesse voltar atrás, eu faria. O caso de Isabela Guzmán nos faz refletir sobre diversas coisas. Da próxima vez, pense duas vezes antes de reagir e compartilhar cegamente as tendências do TikTok. Você nunca sabe quais verdades estão escondidas atrás da superfície de um vídeo viral aparentemente inofensivo. Este foi o vídeo de hoje. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos e, como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais.